Bom, gente, aqui explicando então um pouco mais das motos, vou começar com a X aqui, que foi a primeira que a gente andou. A X, ela, eu achei assim, que ela tá com uma proposta mais off-road, mais aventureira, eu gostei bastante. É, eu tinha andado na 500X da Agi, que é o, com aro 17, e tinha andado já na atualização dela com aro 19. Mas essa aqui agora, com essa suspensão invertida aqui na frente e os discos duplos, cara, ela tá muito mais na mão. Você freia ela, você sente que ela dá aquela baixada, assim, tudo certinho, ela não puxa pra um lado ou pro outro. Gostei bastante disso. A suspensão copia bastante ali na estrada de terra. E também quando a gente pôs ela no asfalto, né, fazendo serrinha, ela não fica aquela coisa molenga, sabe? Então ela dá uma firmeza legal, gostei bastante disso. Já na F, eu nunca tinha andado numa F antes, então foi legal porque foi meu primeiro contato. E eu esperava muito menos dela, eu esperava assim uma moto como se fosse assim uma evolução da Twister. Mas não, cara, ela é bem, bem esportiva. O motor das duas é o mesmo, né? Então é um motor que ele é bem linear, ele é um motor quadrado. Então significa que ele, o mesmo diâmetro que ele tem é o mesmo curso, né, do pistão. Isso é interessante porque a resposta dela em baixa rotação e em alta rotação é bem parecido, bem igual. E isso encaixa muito bem na X. E eu tinha medo do resultado dele na F, eu tinha medo da moto ser um pouco xoxa. Mas não, cara, por ela ser mais leve, ela entrega muito bem, ela é muito espertinha, você dá a mão nela, ela vem, e você não precisa ficar trabalhando tanto o câmbio. Você tá andando de sexta na estrada, ali 90 por hora, precisou ultrapassar, se você enrolar o cabo dela ali, ela já responde na hora e vai pra frente com tudo, é muito legal isso. Aqui, ó, chamando a atenção pra suspensão invertida dianteira, que é a mesma suspensão da CB650R. Eu achei isso sensacional, cara, porque, mano, você pegou uma tecnologia de uma moto de, fala assim, média alta, uma moto mais esportiva, e passou por aqui e ficou muito legal, muito encaixado. Aqui também a gente tem, né, o freio disco duplo, e aqui a gente tem quatro pistões. Então, cara, o freio dela é muito arisco, muito bravo, e isso é uma segurança a mais, né, que você tem aqui. O motor dela encaixou super bem, gostei, cara. Nossa, a hora que você tava ali na serra brincando, vocês vão ver no vídeo da GoPro, chama ela, ela vem, responde super bem. Tem uma velocidade muito boa para viajar também, dá para fazer track day com ela, posicionamento muito legal. Realmente, assim, foi um, podemos falar assim, um divisor de águas agora. A linha das 500 está muito completa, tá equivalente aí com as motos de mil cilindradas.